então o Upside Down dessa semana para vocês aí de casa. Hoje no programa, vocês vão ver no quadro Quebradeira um loft que o meu escritório está realizando ali no Centro Histórico de Porto Alegre. Na sequência, também eu vou dar uma dica bem legais para vocês sobre utilização de vegetação, tanto na parte interna quanto na parte externa de residências. E na sequência, uma dica muito legal da Nova Natuzzi Itália, que abriu aqui em Porto Alegre. Então fique aí que o programa de hoje está lotadinho de novidades. Para quem? Para você aí de casa. Olá, meus queridos, tudo bom? Vamos começar mais um Quebradeira. E o Quebradeira de hoje está muito especial, porque vocês estão vendo aqui que eu estou no início de tudo. Esse aqui, na realidade, é um loft que fica aqui na Lima Silva, aqui em Porto Alegre. E aqui vocês estão vendo que é um pé direito duplo. Vocês estão vendo também que a gente já começou a quebrar parede e tudo mais, porque olha só as vigas aqui, ó. As vigas já estão aqui preparadas, porque como é um pé direito duplo, eu vou fazer o mezanino. Então, o que vai acontecer nesse mezanino? Vocês estão vendo aí agora algumas imagens do meu projeto, de como vai ficar esse mezanino aqui. Nessa parte aqui de baixo, a gente vai ter naquele canto a parte da cozinha, que vocês estão vendo. Aonde eu estou aqui, nesse ambiente aqui, eu vou fazer uma bancada, que vai dar todo apoio aqui à cozinha. Aqui vai dar uma coifa, um cooktop. Então, toda essa parte aqui eu vou botar a máquina de lavar louça. No canto aqui eu também vou ter a máquina de lavar roupa. E olha só, aqui onde eu tenho o fundo aqui do banheiro, eu vou fazer o seguinte: como eu vou fazer um outro banheiro lá em cima, nesse banheiro que está aqui, que eu vou mostrar para vocês agora, eu vou deixar só lavar. Com isso, eu vou pegar aqui o espaço do box e vou ter um espaço para a minha geladeira. Então, todo esse espaço aqui no térreo, gente, olha só a vista, que legal que eu tenho aqui, que eu consigo ver também toda a parte aqui da redenção. A vista aqui é muito legal. Então, em função de tudo isso, eu não vou fazer o meu mezanino até o final. Eu vou deixar o meu mezanino 1,5 metro para cá, para eu conseguir ter esse pé direito duplo e as pessoas de lá de cima conseguir visualizar também um pouquinho dessa parte aqui de baixo. Aqui também uma coisa que eu estou fazendo, ó, essa parte aqui de cima que vocês estão vendo, que é um duto da churrasqueira, essa parte dali do canto, ó, o meu duto da churrasqueira, ele vem aqui e ele é sempre inclinado em 45 graus. Então é um espaço ali que eu vou conseguir aproveitar também para esse meu loft, para ter mais espaço na parte de cima. E o que vai ser na parte de cima, né? Vocês estão vendo agora mais algumas imagens aí do que vai ser na parte de cima. Eu vou pegar essa mesma estrutura do banheiro, vou replicar lá em cima. Vou ter nessa parte onde eu tenho a cozinha em cima, vai ser um closet. E aqui eu vou ter uma cama virada para essa vista maravilhosa aqui da cidade de Porto Alegre. Deixa eu mostrar para vocês agora um pouquinho ali do banheiro também, para vocês verem como é que tá. Aqui vocês estão vendo então o banheiro. Na realidade, o banheiro eu vou aproveitar praticamente a bancada, que é uma bancada bonita. Mas esse espaço aqui que vocês estão vendo, que hoje é o box, aqui eu vou trazer, alinhar com essa parede, e o espaço de lá eu ganhar espaço para a geladeira. Porque aqui vai funcionar, na realidade, como um lavabo da residência. Agora, lá em cima, eu vou replicar o mesmo tamanho aqui desse banheiro, só que a minha porta, eu não vou fazer ela aqui. Eu vou colocar no meio aqui, que vai ser uma porta de correr. Porque nesse canto aqui onde vocês estão vendo, onde eu tenho a minha porta lá em cima, vocês estão vendo algumas imagens também, eu vou ter um web space aqui também. Então esse foi o Quebradeira dessa semana. Quis mostrar para vocês o andamento do início das obras desse loft aqui na Avenida Lima Silva, em Porto Alegre. E logo logo eu vou mostrar para vocês tudo prontinho também, já com pelo menos o mezanino montado, para vocês sentirem como vai ser essa estrutura de loft. Então, logo, logo, mostrarei isso pra vocês. I made no promises, I can't do golden rings, but I'll give you everything. Magic is in the air. No quadro Super Dica de hoje, eu vou dar uma super dica. Olha só que legal, isso aqui parece como se fosse um grande envelope,
Na parte de dentro aqui, vocês estão vendo que tem um suporte. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é um material feito de garrafa PET, aonde nessa parte aqui interna, dentro, que tem aqui como se fosse uma parte para mais plastificada, a gente colocar terra. Dentro desse envelope, a gente já coloca as plantas já crescidas e ela é fixada. Olha só, sabe para que eu estou falando isso? Olha lá, aquele pessoal lá está montando, é para a gente criar paredes verdes. Então ela pode ser colocada numa estrutura, como vocês estão vendo, ou simplesmente fixada aqui por bucha e parafuso. E como molhar ela? A gente pode fazer uma irrigação com uma canalização, já deixar à espera, que pode ser manual ou também automatizada. Então olha só, um material super prático, super incrível, que vai deixar a nossa residência, o nosso apartamento, ou até aqui, como é uma área comercial, um ambiente maravilhoso. Então tá aí uma dica super especial para você aí de casa. Tapetes que marcam. Império Persa Home Design. Na loja Natuz Itália, que fica aqui na Quintino 837, dos proprietários Simone Gobbi e do Everton, meus queridos proprietários também da Gobbi Novelli. Então, eu estou aqui hoje para mostrar um pouquinho da loja para vocês, ficar com algumas imagens bem interessantes desses estofados italianos maravilhosos. Então, nós arquitetos já viemos aqui semana passada, conhecemos essa loja espetacular e eu convido vocês a vir aqui conhecer a Natuz Itália. Que a Natuz Itália são os estofados que tem, além de estofados, tem camas também, tem poltronas, estavam ali também no meu ambiente da Casa Cor, que vocês estão vendo algumas imagens agora aí no vídeo. Então, convido vocês a vir aqui e conhecer um pouquinho dessa Itália maravilhosa e desses estofados que são o que existe de mais top aqui no nosso mercado gaúcho. E esse então foi o Upside Down dessa semana. Espero que vocês tenham gostado das dicas e novidades que eu passei para vocês. Então, até semana que vem com mais um Upside Down para vocês aí de casa. Tchau!